Vamos fazer a mudança, vamos já. Tira a criança daqui. Não, não.
15 e 2. Olha só aqui. Vambora, vai. Vai, vem pra cá. Tá sem pulso. Fibrilando, vambora, de novo, de novo. Joque. Fibrilando, vambora, aumenta a cor. De novo. Vem conhecer meu quarto, vem. Dona Helena, tanta gente ligando para a senhora, o Dr. César, a Dona Lorena Santana, a Dona Hilda, a Dona Heloísa. Foi um telefonema atrás do outro. Sônia, eu trouxe uma amiguinha do Lucas. Eu vi. Ela vai dormir aqui hoje. Vai ficar aqui até amanhã. Uma moça chamada Vilma deve passar aqui mais tarde para trazer umas duas mudas de roupas. Sim, senhora. Pede para Maria fazer um jantar bem gostosinho para os dois. Essas coisas que criança gosta. Arroz, feijão, batata frita, bife. A senhora disse para não dar batata frita para o Lucas até o fim de semana. Hoje pode. Hoje é exceção. Quem sabe uma saladinha também. Não sei se eles vão comer. Eu não sei o que essa menina gosta de comer, mas criança é tudo igual, não? Pede para fazer um suco também. E para a senhora? Nada. Pelo menos por enquanto eu vou tomar um banho e dar uns telefonemas. A dona Hilda ia no médico com o seu Leandro. Ai, meu Deus do céu. O médico da Hilda, esqueci completamente. Minha moça, hein, dona Helena? Que moça? A moça da bala perdida. Morreu. A televisão e o rádio já deram. 27 anos, dona Helena. Uma judiação. Sônia, eu não quero que se toque nesse assunto nessa casa. Essa menina é filha da moça que morreu. Jura? Coitadinha. Faz o favor. Pede pra Maria baixar um pouco esse som dessa televisão da cozinha, tá? Tá, pode deixar. E vai providenciando essas coisas todas. E outra coisa, olha, deixa as crianças bem à vontade. Se o Lucas não quiser tomar banho agora, não tem problema. Depois eu falo com ele. Sim, senhora. Mas também pensei que era brincadeira do anjo. Porque o padre me disse que anjo é como criança. Meu pai, ele também tá ruim. Ele foi operado. Todo mundo tá falando que ele vai ficar bom. Mas eu não sei. E fui lá ainda. Ninguém me levou. Agora eu tô sem pai, sem mãe. Tem ninguém. Tem a sua avó. Não liga pra mim. Nunca ligou. Tem a Vilma. A Vilma é legal, a Natália também. Mas elas têm os filhos delas pra cuidar. Não tem ninguém, só pra mim. Entende? Você tem eu.
feliz. Você nem pode imaginar. Eu também, filha. Eu também. Já deu recado pra Helena? Claro, pai. Claro que sim. Eu quero que ela traga o Lucas aqui. Ele vem sim. Pode deixar. Isso. Pai. Eu tenho uma má notícia pra te dar. Eu acho que é melhor que você saiba por mim do que por qualquer pessoa que chegue aqui e fale sem pensar. É sobre a Fernanda. Ela não resistiu, pai. Estado mais perto dessa situação toda, mas ontem, quando tudo aconteceu, eu tive que ficar aqui na clínica. Pai, eu nem saí do meu plantão. Tô passando 24 horas difíceis aqui, com dois pacientes com problemas, com cirurgia. Enfim. E agora eu vou poder saber de tudo que aconteceu, aí eu te conto, tá? Coração mais tranquilo, vai. Eu vou fazer tudo o que for preciso. Nos despedir de nossa irmã Fernanda, que terminou a sua caminhada histórica na Terra. Cristo que te chamou, Ele que te receba, e os anjos te conduzam ao seio de Abraão. Deus lhe deu repouso eterno. Descanse em paz. Amém. Deus lhe deu repouso eterno. Descanse em paz. Amém. Deus lhe deu repouso eterno. Descanse em paz. Thank you.
apartamento, mas aí eu lembrei que você pudesse estar mesmo no curso, não é? Tá. É. Ai! Que isso? Cara. Tá. É um mentira. É o Marcos aqui. Tá pensando que eu sou uma bolinha de tênis, é isso. Tá, tá, amiga. Depois almoçamos juntas. Um beijo. Cara, que isso? Quase não me deixou falar no telefone. Vai jogar tênis, é? Pode ser, pode ser. Pode ser. Quando eu sair, eu nunca sei se eu vou jogar ou não. Mas é melhor sair prevenido. E você, já jogou? Eu? Jogar tênis? Nem ping-pong, eu sei. Tênis é jogo de rico, Marcos. Posso te ensinar. Você pega fácil, você vai ver. Não digo que você se transforma numa campeã, mas é sempre um bom exercício. Reizinho, dá pra mim, por favor. Beijão. Obrigado. Estela, Estela. Uhum. Vou trabalhar um pouquinho, e você? Também. Nos vemos mais tarde, então? Claro. Me diz uma coisa. Aquele colar que você tinha comprado pra sua esposa, lembra? Um colar exclusivo. Esse é mesmo. Né? Você não me falou nada se ela gostou. Ela nem recebeu. Por quê? Você se arrependeu, foi? Eu pensei melhor e achei que ela não merece. Ainda não merece. Quer dizer que você ainda não deu pra ninguém? Tá lá no apartamento esperando por uma garota que mereça o presente. Olha que eu me candidato, hein? Estarei esperando. Tchau. Tua mão e me canta a canção sobre a lua. Bom, vamos prestar atenção aqui, tá? Que essa é uma matéria que costuma cair em vestibular. Ok? Bom, como vocês sabem, um grande número de problemas ambientais, inclusive os de escala global, eles têm sua origem no centro urbano, principalmente nas grandes metrópoles. É, a poluição, não é, professora? Exatamente, Márcia. Muito bem, a poluição. E nas grandes cidades, a grande causa da poluição é o lançamento de gases tóxicos e matérias particuladas na atmosfera. Além das indústrias, um outro grande agente poluidor são os veículos, principalmente os movidos a gasolina. E tem a questão da poluição visual também, professor, porque tem certas coisas que quando a gente vê, a gente tem até medo. Né não, Paulinha? Não se enxerga não, garoto. Não tem espelho em casa, não? Vamos parar com isso. Vamos parar com isso, Carlinhos. Você para de provocar. E você, Paulinha, para de reagir a tudo que o outro diz. Eu acho que nós já estamos próximos do vestibular e temos que ter uma atitude um pouquinho mais madura. Não há mais tempo para picuinhas e implicâncias infantis. Foi ele que começou. Desculpa, professora. Bom, vamos ao que nos interessa, não é? Em algumas cidades têm se estabelecido normas para diminuir a quantidade de veículos em circulação. Por exemplo, na Cidade do México, desde 1989, 20% da frota de segunda a sexta-feira, inclusive de ônibus e táxis, não circulam, devido ao estabelecimento de um sistema de rodízio baseado no número final de cada placa. Mas parece que em São Paulo não deu muito certo, né? É, vai ver o que é bom pro México, não é bom pro Brasil. Mas não deu certo em São Paulo? Deu? Vamos discutir São Paulo daqui a pouquinho, tá? Deixa eu continuar o meu raciocínio. Bom, vamos continuar amanhã, né? Porque a aula por hoje acabou. Muito obrigada. E aí, vai tomar aquela carona cativa? Que remédio, né? Ah. Ai, gente, olha a festa, hein? Os convites chegam hoje. A gente tem que ir lá pra casa hoje à noite pra decidir quem vai vender quantas cotas. Pra que eu vou vender alguma coisa, Marcinho? Ah, pessoal, tem que bolar as brincadeiras, as rifas. Ah, um bingo? Vamos fazer um bingo, gente? Ah, não esquece da sua mãe, hein, Clara? Encontrei com ela na entrada, ela falou que vai. A minha mãe é problema meu, Paulinha. Agora vê se não deixa de levar o seu pai, tá? Tenho certeza que ele vai gostar e se divertir muito na nossa festa. Aliás, todos nós combinamos que queremos ver ele lá, tá? Fazemos questão porque gostamos muito dele. É isso mesmo, seu pai é nosso convidado especial. Vamos? Vamos. One of my good days.
But I am stronger than you know. I have to let you go. No one's ever turned you over. No colégio, fora do horário de aula. O que, que aconteceu? Ah, Osvaldo, eu vim pegar um livro na biblioteca que eu esqueci. Tudo bem, filha? O que você acha, hein? Paulinha, me espera aqui que eu já volto, tá? Não demora. Ih, Rosinha, saindo mais cedo hoje, é? Ah, hoje não veio nem a Lorena, nem a Helena e nem a Vidinha, que disse que ia vir aqui todos os dias. Você acha que eu vou ficar esperando? Eu não. Vou passear. Olha aí, meu marido. Já chegou. O quê? Motorizada hoje? E aí, Caetano, tudo bem? Tudo, na mais santa. E por aqui? Como sempre, bem. Seu time, hein? Futebol não faz mais minha cabeça, não, né? Graças a Deus, era futebol 3 vezes por semana. Desaparecia e voltava com a cabeça cheia de cerveja. Agora eu tô mais voltado pra família. O Maracanã no domingo, tudo bem, mas dia de semana nem pensar. Só se for jogo da seleção, né, amor? Tá certo, eu também não esquento mais, não. Bom, a conversa tá boa, mas vamos, né? Vamos, vamos embora. Vamos que eu tô cansada. Tchau. Tchau, pessoal. Tchau. Ah, Osvaldo, ligou uma mulher pra você. Pra mim? 2 vezes, ontem e hoje. Você me desculpa, eu esqueci de te avisar, mas nessa correria que eu ando... Rosinha, você tem certeza que foi pra mim? E tem outro Osvaldo aqui? O nome dela é... Nair. Nair? Isso mesmo. Ontem ela ligou perguntando se você ainda trabalhava aqui. Eu disse que trabalhava. Hoje ela ligou, pediu pra eu te chamar, mas você tava nessa correria aí com os alunos, não deu. Mas ela não deixou nenhum recado no número de telefone? Não. Ela disse que ligava amanhã, depois, outro dia. Tá bom? Obrigado. Tchau. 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 A única Nair que eu conheço é a tua mãe. Será possível, depois de tantos anos? Oi, Fred. Oi, tudo bem? Estudando? É, tô aqui tirando umas dúvidas. Pô, o livro didático tá muito caro. Não tem dinheiro pra comprar. Fred, eu tenho todos, se você quiser. Não, não, não precisa. Eu gosto de ficar aqui na biblioteca, sabe? Entre os livros, o cheiro dos livros. É, eu também tô começando a descobrir os livros. Por sua causa. Ah, que bom. Agora eu não durmo sem ler um conto ou um livro que seja. Ah, eu li aquele conto do Machado de Assis que você falou. Sim. A Cartomante. Uhum. É, adorei, Fred. E a beça. Também tô lendo as poesias da Cecília Meirelles. É. Até decorei um poema. Decorou? Quer ouvir? Claro. Tenho fases como a lua, fases de andar escondida, fases de vir pra rua. Perdição da minha vida, perdição da vida minha. Tenho fases de ser tua e outras de ser sozinha. Bom, já peguei o livro que eu precisava. Tchau. Tchau. É, eu também comprei o livro do Fernando Pessoa que você falou. Ah, que bom. É. Vai amar. É, depois eu te conto. É muito bom. É, amanhã a gente se encontra, então. Tchau, Fred. Tchau.
na biblioteca. Criei coragem. Falei de qual o poema da Cecília Meirelles. Ai, Paulinho, ele adorou. O que foi? Nada. Vambora. Vamos, Paulinho, deixa eu te contar. Eu tô um pouquinho nervosa, né? Quando eu contei com ele, como te estou aqui, Theo. Helena. Helena. Oh, Helena. Que bom. Que bom que você veio. Você tá se sentindo melhor? Bem... Depois de tudo que me aconteceu, né? Estar aqui nessa cama... Assim... Olhando pra você... Dá pra reclamar. Você... Desculpe. Por favor, você... Vem aqui mais perto. Pra eu poder olhar você direito. Menos do que deveria. Esteja certo. Ai, meu Deus do céu, com tantos problemas, eu não sei nem como é que eu tô em pé, viva. É. Faço ideia e lamento por tudo. Por todo esse transtorno. Eu pensei que... Nós só íamos nos ver, né, em casa. Mas eu estive aqui algumas vezes, não citei. E tenho tido notícias suas sempre. Pelo César, pela Luciana. Enfim, eu acompanhei tudo. Sim. Tô sabendo. Aqui... Eu me sinto... Me sinto... ilhado aqui. Sabe, me sinto... E a Luciana até... Luciana bonitinha, ela mandou tirar o telefone daqui, mandou... Porque eu já tava querendo ligar pra você, pro Lucas, pros amigos, você... Enfim... Eu me senti vivo, né? Vivo e pronto pra... Já tava querendo... Recomeçar tudo. Já queria saber das coisas, saber como é que tá. Porque é muito tempo aqui. Aqui parado, né? Sem notícias, sem. Te dá uma sensação muito. E. Tudo bem que eu tô. Descansei, tô. Mas. Enfim, queria saber como é que estão as coisas, né? Saber notícias de todo mundo. E aí?
Como é que tá tudo aí fora? Andando. E Lucas? Como é que tá, Lucas? Tá bem. Por que ele não veio com você? Eu vou trazer, Theo. Eu vou trazer. Tá. Mas ele sabe que você tá melhor. Que você tá fora de perigo. Enfim. Como nós não escondemos nada dele, ele sabe que você está muito bem. E também se informa através da televisão, internet. É. Ele é muito esperto. Até demais.